Still see it, can't get it out of my mind. Started counting up the losses, weight sinking, water began to rise. Reaching in the darkness, I came here for an answer. Maybe it's time, time to surrender. I'm ready to fall. Out of reach, and the answers they may seem hard to find.
Agora sim, Vitor, posso começar? Victor, Carol, sejam bem-vindos, queridos, a esse dia espetacular que o universo preparou na trajetória de vocês. Boa tarde, convidados. Fico imaginando, queridos, tudo que vocês devem estar sentindo no coração de vocês nesse momento, dessa emoção que tomou conta do Vitão, que ele não conseguiu nem segurar aqui, já estava queimando largada antes da cerimônia começar e lacrimejando. Afinal de contas, Vitor, hoje não é só dia de casamento, é dia de ver uma profecia ser levada a cabo. Aquela profecia que você fez pro Baco, seu amigo mexicano, na época que a Carol nem acreditava que isto era uma amizade colorida, era só um brother, né, Carol? Era só amigo. Mas você mostrou uma foto dela pro Baco e falou: cara, eu vou namorar essa menina um dia. Talvez nem você pudesse naquele momento cravar: cara, eu vou casar com essa menina um dia. Mas essa profecia hoje está sendo concretizada na história, na vida de vocês. Até por isso eu sei, Vitor, que essa emoção, eu sei, Carol, que esse coração acelerado, esse batimento rápido do coração, eu acho que essa emoção é partilhada com muita gente, por gente que eu sei que esperou e aguardou muito por esse dia acontecer também. A Carol veio de uma família humilde que lutou muito para prosperar. A Karen e o Antônio levavam as crianças ao parque aos domingos e diziam que nem um caldo de cana dava para comprar. Cada centavo guardado era precioso para o sonho da casa própria essa família realizar. Foi assim que a Carol nasceu com sangue de luta e brilho no olhar. Precisava encontrar um coração tão grande quanto o dela para caminhar. O Victor apareceu naquele intercâmbio em Nova York e ela nem podia imaginar. Para virar amor da vida, esse mundão ainda ia girar. Do primeiro encontro até virar paquera, 3 anos iam passar. Ela em Curitiba e ele no interior de São Paulo, com direito a um período dele no México e outro dela na China, para fazer o destino realmente ter que se esforçar. Uma viagem para a Índia em 2018 fez essa conversa, que era virtual, nunca mais parar. Marcaram um jogo do Palmeiras na capital paulista, mas a Carol achava que era só amizade. O Victor, sempre muito educado, não tomou partido e deixou a moça à vontade. Ele insistia, mas a Carol ainda estava em negação. Precisaram marcar um café da manhã no aeroporto para ele chegar ao coração. Depois de uma das melhores conversas da vida, ela achou que finalmente sairia um beijo nessa história encantada. Mas o cavalheirismo dele fez esse beijo precisar esperar mais um pouco. Um começo cheio de detalhes que fazem esse amor ser tão precioso. O filho da Terezinha foi desde menino muito carinhoso. Campeão no xadrez e fã de Toy Story, aprendeu a sempre ir ao infinito e além. Apaixonado por tecnologia e pelo Palmeiras também. Um coração grande que cultiva amigos de uma vida inteira. Encontrou na Carol sua melhor amiga, seu amor, sua parceira. Eles aprenderam que é nas miudezas que acontece a vida. O primeiro eu te amo saiu no estacionamento do Carrefour, imagina! O pedido de namoro era para ser num cenário paradisíaco, mas o cansaço fez ser no ônibus de volta pro hotel. O perfeito, para eles, é tudo aquilo que conseguem fazer juntos embaixo do mesmo céu. São quase 6 anos de um amor que já teve até profecia. Quando o curso que fazia a Carol ir com frequência a São Paulo estava acabando, o Victor disse que ela ia trabalhar em São Paulo e a Carol até marcou no calendário o dia. Duas forças que se uniram e tudo passou a dar certo nessa vida. Tiveram a oportunidade de fazer um test drive na pandemia. O Victor já tinha tudo preparado para o pedido na África do Sul, quando o vírus mudou tudo do dia para a noite. Eles resolveram que não iam esperar o casamento para dividir o teto, o pão e a pia. Formaram um lar e lutaram os desafios de todo o começo. Um abre a janela, o outro quebra os potes da casa. Ajustaram seus ponteiros e sentiram que esse amor tinha criado asa.
Subiram na Table Mountain, na África do Sul, e o sim pro casamento saiu da alma. A Carol e o Victor aprenderam com o mar, e no casamento essa verdade está pulsando. Onda grande, a gente atravessa mergulhando. Começar meus votos com uma palavra que é o nosso mantra, adaptar. Porque sempre que eu falo que a nossa maior qualidade como casal é adaptabilidade, pois a nossa história foi sendo construída assim desde o início. Todas as fases que passamos, os desafios e aprendizado que tivemos nos fortaleceram para que pudéssemos estar aqui hoje. Eu tenho muito orgulho do casal que a gente se tornou. Meu amor, hoje estamos aqui diante dos nossos amigos e familiares para celebrar nossa união, que começou em 2018, mas que já estava escrita desde 2015. Eu acredito que tudo na vida existe um tempo certo para as coisas acontecerem. E para mim, a nossa história é prova disso. Pois eu tenho certeza que nos encontramos no momento certo. Você é a melhor pessoa que eu poderia ter ao meu lado. O cara que desde o início dizia que queria casar comigo, que sempre me deu tanta certeza, que nunca me permitiu ter dúvidas. Você é o homem que me faz sorrir e me sentir amada todos os dias. Você me ensinou coisas tão importantes, das mais simples, como fazer arroz, até as mais importantes sobre respeito, como é ter um relacionamento saudável e do quanto é maravilhosa a nossa vida juntos. Você me trouxe a paz, a segurança e a leveza que eu buscava. E ainda me deu um dos presentes mais lindos que eu já ganhei, a nossa filhinha Penny. E antes de prometer qualquer coisa, eu quero te agradecer. Te agradecer por você ser quem é. Esse cara carinhoso, cuidadoso, paciente. E quero te agradecer por enxergar meu melhor lado, por acreditar em mim, mesmo quando eu estou desacreditada. E te agradecer por ter escolhido ficar todos os dias e compartilhar esse desejo de permanecermos juntos pela vida. Prometo a você, diante dos nossos amigos e familiares, que como esposa farei o possível e impossível para te fazer feliz. E quero te proporcionar uma vida repleta de amor, de carinho, de fidelidade e cumplicidade, pois a sua felicidade é a minha. E assim, oficializamos mais um capítulo da nossa história. E o que eu espero para o nosso casamento é que possamos continuar tendo sempre muito amor, muita paz, muita alegria, muito respeito e companheirismo, e que nunca nos falte sonhos para sonhar, lugares para conhecer e motivos para agradecer. E hoje eu te agradeço por ter a honra de te chamar de marido. Te amo muito. Carol, essa aliança entrou nessa cerimônia como ouro, metal precioso, mas a partir de hoje vai ter um significado ainda mais valioso para o Victor. Todas as vezes que ele olhar para a mão esquerda, ele vai se teletransportar para esse dia, para esse momento e para essas palavras. Então agora eu peço para que você a coloque na mão esquerda do seu amado como sinal dessa entrega e desse compromisso por todos os dias de suas vidas. Amorzinha, eu queria começar dizendo obrigado. Obrigado por ter entrado na minha vida. Obrigado por ter me mostrado um mundo completamente novo, mais leve, mais alegre, cheio de amor e significado. Obrigado porque com você cada dia eu aprendo algo novo, cada momento se torna especial e cada dia é melhor que o anterior. Nesses últimos 6 anos passamos por vários obstáculos juntos. Mesmo em algumas situações em que ficamos separados fisicamente, você sempre esteve ao meu lado, me suportando nos momentos mais difíceis e trazendo equilíbrio e serenidade que eu tanto preciso. Além das adversidades, também construímos um universo de realizações. Crescemos juntos, tanto pessoal quanto profissionalmente, e juntos compartilhamos a alegria de ver nossos esforços florescerem. Nós até conseguimos educar a Penny. Menos semana retrasada que ela fez sujeira dentro de casa. Você me deu uma família maravilhosa. Construímos juntos um lar repleto de amor e cumplicidade. Nós construiremos nossa casa, onde todos os nossos sonhos irão se realizar e onde cada pedacinho carregará o nosso amor. E saiba que eu me sinto imensamente amado e cuidado ao seu lado, pois você é a luz que ilumina meus dias e o abraço que acolhe todas as minhas inseguranças. Com você ao meu lado, sei que o futuro reserva ainda mais conquistas e momentos inesquecíveis. Hoje damos mais um passo para continuarmos construindo nossa história juntos, enfrentando cada desafio de mãos dadas e celebrando cada vitória com um coração cheio de amor.
Eu prometo estar ao seu lado em cada amanhecer e ao cair de cada noite, em cada sorriso compartilhado e em cada lágrima derramada. Prometo que em cada desafio serei teu apoio, em cada alegria teu companheiro. Prometo construir com você memórias que desafiam o tempo e que ficarão gravadas eternamente em nossas almas. Você é a mulher mais incrível que eu já conheci e muito mais do que eu poderia imaginar ter ao meu lado. Te amo. Vitor, essa aliança a partir de hoje também vai ter um significado todo especial para Carol. Então peço para que agora você a coloque na mão esquerda da sua amiga, da sua parceira, da sua esposa, como sinal dessa entrega e desse compromisso. Queridos amigos e familiares, é de sua livre e espontânea vontade e um pouquinho de pressão do celebrante, é verdade, que a partir desse dia, cada um de vocês promete que não vai mais ser pai, mãe, irmãos, amigos do Victor e da Carol. A partir de hoje, todos vocês prometem serem verdadeiros guardiães dessa história de amor por todos os dias de suas vidas? Sim! Agora, queridos, com esse sim de todos e a tradição cumprida, eu quero dizer que é um prazer declarar aquilo que já está dito há muito tempo. Vocês são companheiros de toda uma vida, vocês são marido e mulher, podem se beijar! Spend with you is a moment.
Victor, toda a felicidade do mundo para vocês. Que vocês sejam eternamente felizes. E o casamento de vocês seja feliz assim como essa noite está sendo e será. Lately I've been losing sleep, dreaming about the things we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. Makes me feel alive. Baby, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Watch it burn. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. And I feel something so wrong. We're doing the right thing. I could lie, could lie, could lie. Everything that drowns me makes me wanna fly. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Makes me feel alive. Baby, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been playing hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Makes me feel alive. Baby, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been playing hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Baby, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby,
Tudo.